Ipanema Productions apresenta Forrozão do Ipanema. Todas as sextas, sábados e domingos, as melhores bandas de forró e sertanejo da região. E a grande novidade do momento, a Torre de Show. Ambiente renovado e decorado. Entrada grátis a noite toda para homens e mulheres. Nos intervalos, pagode, axé, hip hop, house e outros ritmos. Tira gosto e atendimento 100% brasileiro. Forrozão do Ipanema. Entrada liberada a noite toda. Forrozão do Ipanema. Framingham.